E tinha chegado que horas? 3 de manhã. E como tava o hospital esse dia? Tava cheio demais. Seu filho tinha o quê quando nesse dia que a senhora veio com ele? Ele tinha caído da cama. Aí tinha... batido a cabeça. Aí quando a senhora finalmente conseguiu o atendimento, como é que foi o atendimento depois dessa espera toda? Foi bom. Apesar da anotação da demora, mas quando atendeu... foi ótimo. A sua... porque lá é o atendimento é péssimo. Mais ou menos na criança direita. Aí eu só passo uma injeção e vou pra casa. Qual é esse hospital aí que a senhora não leva porque o atendimento é ruim? Qual é? Aham. Uhum. Pode ir lá. Mas qual o nome? É Unidade Vista. Qual o bairro que a senhora mora? Lá. E quando a senhora mesmo está doente, a senhora vai na Unidade Mista do Cavadinho? Lá é péssimo. Lá o atendimento é péssimo. Por que que é ruim lá? Mesmo porque ali assim, o atendimento a gente chega, custa ser atendido. Aí às vezes a gente vai com um problema, eles dão a medicação, a gente chega em casa, sente as mesmas coisas que a gente foi sentindo. Aí não tem. Assim, no meu caso, uma pessoa for sentindo uma dor nos peitos, tem que ter um atendimento para bater um raio-x, vai sentindo uma dor de barriga, né? Mas dor no estômago, tem que ter uma para bater uma ultrassom e nada disso tem. Isso qual é o hospital? Lá na Unidade Mista do Coradinho. E aí, quando a senhora precisa de atendimento, já que a senhora não atendimento mais, a senhora vai para onde? Ah, aí às vezes a gente vem para cá, quando é com criança, eu sempre gosto de vir para cá. E aqui no hospital da criança, como é a sua avaliação? Aqui. Pelo menos hoje eu vi o atendimento foi. Gostei do atendimento, porque não demorou muito, porque droga bebê com aí quiser droga medicação, no caso, porque era só nebulização mesmo. Aí demora mais porque uma nebulização tudo tem que esperar os horários. Aí acho que lá mais médico, porque tem pouco. Cara, você sabe disso, porque no papel, o SUS é o maior sistema de saúde que tem no mundo. Entendeu? Mas quando chega na prática mesmo, não é nada do que está lá no papel, entendeu? E para melhorar, acredito que nem tem que mais negócio de político, porque cada um promete uma coisa na hora nunca cumpre, entendeu? Mas o que você acha que deveria ser feito se realmente tivesse esse comprometimento político? Tipo, é investir na saúde, que é a base, e a educação. Eu acredito que isso, entendeu? Educação tanto do maternal quanto a educação assim, deixando um pouco para fora, certo? Para ser, né? E para poder conscientizar as pessoas, entendeu? Sobre tais doenças como cada diabetes. Quem caçou da gente não é eu do senhor, nem o senhor de mim. Quem caçou da gente é a doença. Hein? É a doença. O senhor veio buscar aqui atendimento aqui na Unidade Mista? Eu venho, minha filha. Andando com isso na mão. Como é que é o atendimento aqui? Rapaz, não é querer jogar confete, mas é bom. É bom. Quer dizer, vocês não chegando aqui com brabeza, pedindo com calma, você é atendido.